forte chuva que aconteceu no final da tarde de ontem, de tarde para noite, acabou causando muitos estragos aqui na comunidade de Rio América Alto, na cidade de Uruçanga, que fica a aproximadamente 8 quilômetros do centro. Nós recebemos várias imagens, vários vídeos dos moradores mostrando a situação de como ficou aqui. A gente veio aqui em um dos pontos em que entrou em residências e também teve morador que perdeu móveis, para mostrar como ficou essa situação, né? A gente vai acompanhar esse aqui, que foi um dos pontos mais críticos atingidos pela chuva de ontem. Tá me ouvindo? Alô? Alô? Para vocês terem uma noção, a gente veio aqui em um dos pontos mais críticos que foram atingidos pela forte chuva de ontem. Ali atrás tem um muro, tinha um muro, na verdade, que acabou caindo com a força da água. A grade também, a cerca acabou sendo rompida, que na verdade aquela parte ali servia como para represar a água, né? Mas claro, ontem com a forte chuva e também com a intensidade, acabou derrubando o muro, a cerca também, e acabou vindo aqui nesse terreno, nessa parte, e inundando todo esse espaço aqui. Para vocês terem uma noção, esse carro aqui que a gente está vendo ficou debaixo d'água, porque foi tão rápido que os moradores não tiveram tempo de retirar. Vou pedir para o Jean Kleber vir acompanhando aqui, a gente vai conversar com os moradores que vão relatar para a gente. Até inclusive nesse momento eles ainda estão fazendo a limpeza, estão retirando, aqui tem muita lama ainda. E perderam vários objetos. Eu vou conversar aqui agora com o morador, vou convidar aqui para vocês virem aqui, o seu Adão. Seu Adão, a gente agradece por conversar aqui com a gente. É a primeira vez que isso acontece, né? O senhor mora aqui há quantos anos já? 54 anos. 54 anos? 54 anos. E como que foi no momento da chuva forte, da enchente também? Foi tudo muito rápido, né? Foi rápido demais. Quando veio, veio em sequência. Não deu tempo de tirar nada, nem fazer nada, na verdade. Nós estamos aqui limpando, né? Dá pra mostrar pra gente até onde que foi a água? Aqui, ó. Acompanhando aqui para mostrar, a gente vê que aqui tem moto, também tinha vários objetos, até ali a água foi, então. Isso, até aqui. A água foi até nesse momento aqui. O carro ficou boiando, o carro. Aquele carro ali que a gente mostrou para vocês, isso. Ele ficou boiando, ele estava aqui dentro no momento? Aqui dentro, ficou boiando. E o meu genro tirou o carro dele antes, um pouquinho antes. Você estava em casa na hora, então? Tá tudo em casa, nós. Não deu tempo de fazer nada. Sequência, a chuva veio, enfim. Pode ligar uma energia para não ter problema nenhum de choque, né? Só isso. Perderam vários outros elétrons, então, também, que ficava aqui na parte de baixo. Tudo foi perdido. Acho que dois freezers, uma geladeira, um jato, uma roçadeira. Bom, um caiu de bateria. Bom, mais coisas, né? E ainda estão contabilizando porque o pessoal ainda está fazendo a limpeza aqui, né? Inclusive, o José é amigo e ele veio aqui para ajudar vocês a dar uma limpada. Veio aqui para ajudar, dar a mãozinha. Vou conversar aqui, José, pode vir aqui conversar com a gente então? José é amigo da família, ele mora aqui também e veio aqui ajudar, porque viu como que ficou a situação, né? Como o seu Adão falou, foi tudo muito rápido e ainda estão contabilizando o que foi perdido. É, realmente eu estava em casa, eu moro na parte mais alta do bairro, graças a Deus não fui atingido, mas quando eu vi as filmagens e vi que o negócio aqui foi bem grave, tentei fazer a minha parte como eu sempre faço, né? Como o meu amigo Adão aqui, vim aqui na casa deles, vi a situação e tá bem difícil, né? Perderam bastante coisas. E eu peço também às pessoas que não foram atingidas, que vá na casa de quem foi atingido, ver o que precisa de uma limpeza. Ajudar é importante, começar pelo simples, depois a gente corre atrás do maior, né? Solidariedade é acima de tudo, a gente sempre pensa é fazer o bem, né? E José, você que sempre teve contato aqui com os moradores também, até a gente estava conversando um pouquinho antes, nessa magnitude é a primeira vez que acontecem aqui, mas vocês já tentaram conversar e resolver essa questão da enchente, esse problema que acontece toda vez que tem uma chuva forte? Senhor, na realidade, eu moro há 47 anos aqui, é a primeira vez que a gente vê assim uma catástrofe tão grande, né? Mas assim, a gente não esperava que aconteceria tudo isso. Então a gente pede agora às autoridades, né, que se sensibilize com a gente e que olhe essa situação da comunidade, né? Foi bem complicado, muitas pessoas perderam bastante coisas, né? Não é só aqui, vários amigos meus estão
situação difícil, a gente pede, né? Que as autoridades olhem a situação do bairro e façam o melhor para nós. Aí é isso que a gente espera. Então nós conversamos com o seu Adão e o José também, mostrando a situação. Ali onde a gente mostrou, acabou de conversar com eles, é uma parte que é um pouco mais alta, para vocês terem uma noção que o carro ficou boiando, como eles falaram. E aqui, entre aquela residência e essa aqui onde a gente está agora, tinha um muro que acabou também sendo derrubado, uma cerca, como vocês estão vendo aí, veio ao chão com a força da chuva também. Essa residência aqui que a gente está agora, ainda tem água ali na parte de baixo, ó, como vocês estão vendo que o Jean vai mostrar, ali ainda está água parada, tem muita água, inclusive, pedaço da parede aqui que acabou sendo derrubado, e aqui de acordo com a informação é que a água veio mais ou menos até aqui onde eu estou mostrando para vocês. Não chegou a entrar dentro da residência, mas ficou em um nível bem alto. Inclusive, a gente vai vindo aqui, vai mostrar um pouquinho mais do que a chuva de ontem ocasionou. Aquela residência ali ao lado, que fica em um nível mais baixo, ali sim acabou entrando dentro da residência, molhando móveis, e eles perderam também. A gente conversou ali com os moradores, não quiseram falar com a gente, né, para gravar a entrevista, mas relataram que acabaram perdendo alguns móveis por conta dessa chuva. Aqui, nesse lado aqui da mesma residência, aconteceu a mesma coisa que do outro lado. Olha, foi derrubada aqui uma parte da parede, aqui da parte de baixo, um porão. Aqui tinha objetos também, como a gente vê, e ainda tem muita água acumulada. E não foi só aqui, né? Vários pontos aqui dessa comunidade foram atingidos pela forte chuva que aconteceu, que começou no final da tarde de quarta-feira.